Amigo, olha, Renan, cabecinha roxa, pegando e soltando para a natureza. Esse vai especial para o amigo Renan da Sacola, que trouxe o galo aqui no portal, o galinho dele. E esse galo deu um rasante no pé dele, fez o bichinho chiar na macaca. E hoje, Renan, o bico de ferro tirou ele, viu? Especialmente para Renan da Sacola. Hoje dia 11, segunda-feira de setembro de 2023. Aí para o grupo Ave de Luxo, Galo de Monteiro, grupo Azulão de Elite, Drey, Madeira. Aí para o Joãozinho que trabalha lá em Fabiano, que disse que tem esse galo aqui. Renan também falou que tem esse galo aqui. Vai Marco da Prata, Marco da Vila Lafayette, Madeira, Buiú. Aí pro grupo dos Taboqueiros, o irmão Zezé, o irmão Cício Torre, o irmão Júnior. Aí pra Aldo, Rocinho, Rociene. Vai pra Romerito. Aí pro grupo Aves de Presa, lá do Poço Branco. Grupo Sumé na Pegada Livre, a Paninha da Prata. Enfim, vai para todos que curtam a pegada ali, viu? Bico de ferro na pegada. Vai para o amigo Léo Boy, dono do Galo Dedinho. Vai para Lindes Rabubeiro, dono do Galo Perneta. É para todos que curtam a pegada ali, viu? Bico de ferro na pegada. Esse zela pelo seu nome.